Vistas, cá estamos nós para mais um vídeo. No vídeo de hoje viemos até Vila Nova de Mil Fontes experimentar o restaurante Porto das Barcas. It was easy to catch me with your big brown eyes and the way you smile. I guess I just believe in the things that scare me. I'm holding on, I'm holding on. I just wanna be you forever. Então aqui temos o arroz de camarão com ameijas frescas. Temos aqui o crumble de maçã, uma bolinha de gelado, neste caso é de baunilha, normalmente costuma ser de nata, com um bocadinho de caramelo e depois leva o crumble. We'll be right back.